Yo, this is... That's the best thing in this game right now. Tem pra B e os outros dois aí no meio. Vou dividir o cara. É rua. Não tem que entrar na rapaz, rua. Os dois rua. Check it out, that's how you kill a chamber when he has ults. You want to play? Let's play. Maybe not. Your fault, my ult's ready. Dois B, três B, é 2B só. Deitei você, deitei você. Acabou de popar. Esse aqui. I'll be a 360, I'm feeling it. Ah. You want to play? Let's play. Peguei um DD. Em algum lugar, lá na B ou antena, sei lá, mano. Vamos, aí, ó. Vamos no contato? Tem mais? Vamos no contato? Acho que tem mais lá com o Cypher, guys. Tem mais um com o Cypher. Eu vou estourar a antena. Deixa eu brincar brotar pra eu ter outro. Deixa eu brincar brotar. Pega, pega. Ó, vou na antena, vou na antena. 20 Ai, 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 ai. Valeu. Puta, eu brincar o tanto. Vamos lá. Antena. Tira a cara, gente. Só pega a queda. Não tá, não tá. Não dá pra divisar. Vamos. Vou juntar isso agora. Phoenix double. Double. O Phoenix não tá aqui, olha. Morri, guys. Tchau e... Deu rápido. Tem A, só tem 3 Fênix e Reina aqui ainda. Eu não vejo meu carro. Tá no meio. Tá aqui, Reina na boca. Okay, link out. In the movement. Mais um aqui. That's being at the workplace. Kinda nice, I'm not gonna lie. Ah, subiu, viado. Oh. Tá na árvore. Aí, tá aqui, tá aqui. Voltou bem. Vem cá, banca na minha rapaziada. Vai ser, mano. Vai pro céu ou pra casinha, tá? My old friend. One enemy remaining. Tá CT, tá avançando. Still here, my boy? If you're still here, it's because you like me a lot and I like you. So don't forget to drop a like, because we both like each other, so why not like? And watch this video over here. Yeah. This one. This one is good. That's thirsty. See you guys next one. Peace out.